tem sede de quê? Você tem fome de quê? Não aconteceu ainda, mas vai acontecer. E esses espetáculos que são assim, mais procurados e caríssimos, eles vão ter o dia do Vale Cultura, que em vez de você pagar R$150, R$200, você paga para o seu Vale Cultura. Então vai. E mesmo assim, o trabalhador pode acumular o... Pode. Todos podem. Então, ele pode acumular, ele pode comprar um instrumento musical, ele pode acumular vários meses e pagar para a família inteira. Ou ele pode usar parceladamente, ele pode comprar um livro e ir no cinema. Acho que dá pra isso, né, por mês. Você tem sede de quê? Você tem fome de quê? Por mês. O que mais que dá pro trabalhador comprar com esse Vale Cultura ou usar? Olha, ele pode usar para fazer uma visita ao museu, ele pode usar para teatro, ele pode usar para compra de DVD, ele pode usar para baile funk, qualquer baile que esteja credenciado, desde que tenha música ao vivo. Ele pode fazer um curso na área de cultura que esteja credenciado. Então é muita opção que ele tem. Então, por exemplo, se você que está aí assistindo for de uma empresa, se você tiver pagado lucro real, né, não for presumido nem simples do lucro real, você entra no site do Ministério, que é www.cultura.gov.br, e aí você se credencia como empresa. E aí você está por conta própria, você vai escolher a tua operadora, nós temos lá 23 operadoras, isso foi uma surpresa boa, porque nós imaginamos que a gente tinha que ter pelo menos 6, deram 23. Agora, essas nós vamos depender muito do trabalho das operadoras, porque as operadoras é que vão credenciar os estabelecimentos, né? E aí elas têm, nós temos os critérios de credenciamento, mas elas é que correm atrás. Então, nós já temos hoje 160 mil pessoas com cartão para usar. Temos já 350 mil pessoas que com direito já, a empresa já aderiu. Mas ela não recebeu ainda o cartão, vai receber nas próximas semanas. Agora, nós não temos ainda todos os estabelecimentos prontos. Eu sinto que é tão grande, mas é maior do que como foi o ticket de alimentação algumas décadas atrás, que é um trabalho muito grande de você poder entrar com um produto tão novo, né? Fazer o trabalhador perceber que ele pode ter isso, que é fantástico, e que para o empregador que vai ser muito bom para ele ter um funcionário que tenha a maior visão do mundo, tenha mais possibilidade de ter um prazer de qualidade.